Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje você confere uma entrevista com a cantora Elza Soares, que faz dois shows em homenagem ao compositor Lupicínio Rodrigues e tem música ao vivo do primeiro festival de flamenco do Tablado Andaluz. Também falamos de artes visuais em uma conversa com a nova diretora do Ateliê Livre do Centro Municipal de Cultura e agora a gente começa falando sobre o exercício cênico A Classe Morta do Grupo Jogo, que tem apresentações a partir de hoje na capital. Tudo bem? Conversamos agora com Alexandre Dio. Tudo bom? Vocês estão remontando um clássico. Que clássico é esse? Então, A Classe Morta nasce com o desejo de compartilhar com alunos o processo criativo do Grupo Jogo. O Grupo Jogo tem 7 anos, completou esse ano em outubro, e o nosso desejo de encenar um clássico parte também da nossa pesquisa, que é revisitar os clássicos, né? O que os clássicos querem gerar, né? Qual é a força geradora que esses clássicos têm nos dias de hoje. Então a gente chega na Classe Morta. A Classe Morta não é um texto teatral, ela é um roteiro de um polonês chamado Tadeusz Kantor, que transita por várias linguagens, assim como o Grupo Jogo, né? Que a gente trabalha com o teatro, com a dança, com as artes visuais e com o cinema, porque os formadores do grupo são de cada área diferente dentro das artes cênicas. E como é que foi esse processo de pesquisa da Classe Morta? A pesquisa da Classe Morta nasce um ano antes do lançamento da oficina e ela parte através dos estudos do Tadeusz Kantor em cima do que a arte pode representar enquanto vida, mas ao lado de uma mortandade onde o ator passa por um processo muito mais híbrido de construção de personagem e de cena do que um texto propriamente dito de teatro. Por isso que o roteiro da Classe Morta ele é um roteiro aberto para uma construção e para uma leitura de pesquisa muito mais genérica do que fechada. São quantos, né, atores em cena? São 12 atores em cena. A gente começou a oficina com 20 e a seleção natural do teatro, como a gente costuma dizer, que não é a gente que escolhe o teatro, né, e sim o teatro que nos escolhe. Então, os que permaneceram até o fim da montagem são 12 pessoas que a gente está muito feliz com esse resultado de ter 12 pessoas em cena, porque a gente chega ao objetivo que era o objetivo inicial do grupo, né? Fomentar novos artistas dentro da cidade. Principais temas desse exercício cênico? Então, a ausência de vida não significa estar morto, né? A ausência de vida significa estar fora da sua própria vida, né? E a gente está sempre numa busca incessante do que é ser um ser humano, do que é ser um eu coletivo, né? O espetáculo aborda muito do que o ser humano quer ser enquanto eu coletivo, as suas aspirações futuras, os seus desejos, as suas prisões, seus medos. Como o espetáculo não tem uma história, ele não conta uma história, ele vai contar várias histórias de várias vidas desses atores e fazendo relação ao que o cotidiano nos traz dentro da obra do Tadeusz Kantor. A temporada acontece de hoje até quinta-feira, 9 da noite. Exato, na Sala Álvaro Moreira, no Centro Municipal de Cultura Lupicínio Rodrigues. Os ingressos são R$ 20 inteira, R$ 10 para estudante, idosos, classe artística. E esse projeto, ele é apoiado principalmente pelo projeto chamado Usina das Artes, que é um projeto que abriga 10, 12 grupos gestores dentro das salas de teatro e ensaios dentro da Usina do Gasômetro. Sem esse projeto acontecendo dentro da Usina do Gasômetro, essa oficina e outras tantas que acontecem lá dentro não seriam capazes de acontecer. Alexandre, muito obrigado pela tua participação. Eu que agradeço. Convido todo mundo a assistir A Classe Morta hoje, amanhã e quinta-feira na Sala Álvaro Moreira, às 21 horas. Legal. E hoje, amanhã, acontece o espetáculo Elza Soares Canta e Chora Lupicínios. A cantora faz uma homenagem ao centenário do compositor gaúcho. Confira agora a entrevista exclusiva que a nossa equipe fez com a Elza Soares. Felicidade e a saudade no meu peito. O show traz arranjos modernos do clássico repertório de Lupicínio e promete um cenário que remete à época do compositor. A apresentação vai ganhar edição em DVD. Elza Soares conta que Lupicínio sempre a emociona. Se Acaso Você Chegasse foi o primeiro sucesso da cantora. Se acaso você chegasse no meu chateau me encontrar.
Por isso que o título do show é Elza Canta e Chora no Piscínio. Às vezes, eu tento não chorar, né? Porque às vezes você fala, meu Deus do céu, para. Mas não dá. Não dá, porque aí vem lembranças. Entendeu? Que o loop faz você lembrar de muita coisa da sua vida, né? As coisas que ficaram... que te fizeram doer, que te fizeram ferida, que te fizeram... lembranças, que eu não gosto da palavra saudade, né? Então, você cantando no piscina, você tem que retroceder um pouco e você tem que chorar. As pessoas hoje têm vergonha de falar de dor de cotovelo, mas quem não sente uma dor de cotovelo? Quem não sente uma dor quando alguém leva um pontapé na bunda, só dizendo assim? Quem não sente uma dor quando é traída? Quem não sente uma dor quando perde alguém? É dor de cotovelo, ela existe, ela é eterna. Elza conheceu o Lupicínio de forma inusitada e foi depois desse encontro que ela começou a se apresentar profissionalmente. Gente, é uma vergonha como eu conheci o Lupicínio. Foi vexame. Eu cantava numa boate, na boate Texas Bar, mas eu era muito menina. E, na época, mulher sair de casa de noite era prostituta, né? Ninguém respeitava a mulher na rua. Por isso que hoje eu trabalho em função da mulher. Eu me lembro que eu sofri muito por causa disso, né? E eu tô cantando numa boate, eu fiquei viúva muito cedo, fui mãe muito cedo. Precisava trabalhar para cuidar dos meus filhos. E eu vejo numa boate, tô cantando, mas tô alerta, né? Tem um homem sentado todo de branquinho, com muitas rosas no braço. E assim, com aquele olhar de pidão, falei, meu Deus do céu, aquele olhar, né? Aquele olhar que você conhece, né? Aí eu falei, que isso? Por que esse cara tá me olhando tanto? Eu fiquei meio que com zangada. E não olhava muito para ele, mas sabia que ele estava na intenção da Elza, né? Até que ele sentiu que eu não estava dando a mínima bola. Ele saiu da cadeira e veio até o palco e disse, boa noite. Eu disse, boa noite. Ele, com aquela educação toda, né, aquele jeito dele tão bonito, né, calmo, disse, eu trago rosas para outra rosa. Eu disse, olha, o senhor se enganou, eu não me chamo Rosa e detesto rosas. Ele falou, eu sei que você não se chama Rosa, você se chama Elza Soares. E o sucesso que você está fazendo foi eu que dei para você. Falei, como? Ele disse, eu sou o Lupicínio Rodrigues. Eu disse, sou Lupicínio, eu adoro rosas. Eu tenho paixão por rosas. O senhor não sabe o quanto eu gosto. Eu só não sabe o quanto eu gosto de rosas. Seu Lupicínio pode me dar as rosas, eu adoro rosas. Aí ele viu que eu fiquei muito sem jeito, muito sem graça. Lógica, né? Depois da garfo, faca, colher, tudo, sei lá o que era aquilo. Ele ficou assim, não, pode deixar que eu guardo. Falei, então o senhor me aguarda quando acabar de cantar, eu vou conversar com o senhor. Mas, senhor Lupicínio, eu adoro rosas, ouviu? A cantora, eleita pela BBC de Londres como a voz do milênio, soube explorar seus recursos vocais de forma intuitiva. Menina, eu descobri isso carregando água, você acredita, com a lata d'água na cabeça? Eu pegava a lata e fazia... Falei, bicho, uma voz, né? E carregava água assim, né? Aí chegava em casa, meu pai ficava possesso. Você vai estragar a garganta, vai ficar doente fazendo isso na garganta, isso não se faz. Falei, bom, né? Até que um dia fui pro programa de Carlos Dori Barroso e ganhei a nota 5 porque fiz isso. E agora o assunto é artes visuais. Nós recebemos aqui artista plástica e instrutora de artes, Miriam Topolar, ela que foi eleita a nova diretora do Ateliê Livre Chico Stockinger, que fica ali no Centro Municipal de Cultura. A Miriam vai estar à frente do ateliê nos próximos 2 anos, tudo bem? Tudo. Quais são os projetos aí? Mas antes vamos começar falando um pouquinho sobre a importância do ateliê na formação de artistas aqui no Rio Grande do Sul. Bom, o Ateliê Livre, que já tem 50 anos, né, ele faz parte já da vida profissional e cultural da cidade, de todos os artistas plásticos de Porto Alegre, que... Olha, eu acho difícil algum artista que não tenha em algum momento da sua vida, da sua carreira, passado pelo Ateliê Livre,
né? A maioria dos artistas que tu conversa, mais conhecidos, menos conhecidos, mas todos em algum momento tiveram uma passagem em maior ou menor pelo ateliê. A sua relação pessoal também com o artista, sim, também está totalmente ligada, sim, com o ateliê, né? Sim, eu mesma, eu comecei, os primeiros cursos de gravura que eu fiz foram no Ateliê Livre, com o Armando Almeida, com o Danúbio, depois saí para fazer a minha graduação, retornei depois como professora, como instrutora de artes, onde eu trabalho já há 18 anos, né, frente à oficina de litografia do ateliê. E para esses próximos 2 anos, quais são as principais, assim, metas, né, que vocês construíram como professores lá do ateliê? Bom, uma das questões agora nossa no Ateliê Livre é a questão do concurso. A realização, né, de um concurso, a realização público. De um concurso público, porque nós só tivemos na história do ateliê um único concurso. E da época que eu ingressei, há 18 anos atrás, nós éramos aproximadamente 24 ou 26 instrutores de arte, não tenho certeza. Hoje nós somos mais ou menos 10 instrutores. Então, o que que isso gera? Isso gera uma diminuição do número de alunos. Nós temos espaços durante o dia que ficam ociosos por falta de professores, né? Então, a gente tem que trabalhar com os instrutores que são do quadro e temos que trabalhar com contratações, né? Então, sempre pensando em como suprir as demandas. Miriam, quais, né, são os cursos que são oferecidos hoje lá no ateliê? São oferecidos os cursos de desenho, pintura, gravura, né, nas várias técnicas, gráficas, cerâmica, escultura. E a ideia também agora é abrir para outras áreas, né, para outras áreas ligadas às artes visuais, né? Tentar dar uma ventilada também nesses cursos, nessas oficinas, propor coisas diferentes, né? Ok. Miriam, muito obrigado pela tua participação aqui, sucesso aí. Imagina, eu que agradeço e convido também a todos a conhecerem e visitarem quem quiser aparecer e fazer alguma atividade no ateliê. Todos serão bem-vindos. Valeu, muito obrigado. Bem, a Estação Cultura vai para um rápido intervalo, mas antes você fica com um trecho de um recital de Nelson Freire. O pianista mineiro se apresenta com a OSPA hoje à noite em uma homenagem aos 80 anos da URGS. É um instante só. Quieres que yo te quiera. Aleluya.
yo te quiera, aunque tú te pongas secosilla, mala, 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 págame yo, compañera. Que tú te pongas secosilla, mala, págame yo, compañera. Son los toreros, que son los toreros, Rafa de Paula y Curro Romero, que Rafa de Paula y Curro Romero. Ay, cómo puede criatura, ay, el corazón apagado, fuera de cobertura. Ay, el corazón apagado, fuera de cobertura. A ti te quiero, que yo a ti te quiero. Pero delante yo te lo niego, que pero delante yo te lo niego. Ay, le re, le re, le re, le re, le le re. E a música ao vivo de hoje fica por conta dos artistas do Tablado Andaluz. A partir de amanhã acontece em Porto Alegre o primeiro festival flamenco do Tablado. Olá, tudo bem, Pedro? Tudo bom. A gente escutou um ritmo agora que, da música buleria, né? Isto, é o ritmo de festa, né? Do fim de festa normalmente se faz, sabe? Esse ritmo mais rápido, mais animado, assim. Cada um vai lá dar uma dançadinha, é bem descontraído, assim. André, a partir então de amanhã acontece o evento lá no Tablado Andaluz. Qual é que é a ideia desse festival? Isso. Amanhã começa, na verdade, o primeiro festival flamenco do Tablado. Porque nós temos um espaço aqui em Porto Alegre que é único, né? O Tablado é o único tablado do Brasil. Não tem outro. O que é um tablado? É um bar flamenco. E o nosso é o único. Existem, assim, restaurantes espanhóis que, eventualmente, acolhem os grupos de flamenco ou fazem uma noite flamenca, né? Mas são restaurantes onde o foco principal é a gastronomia espanhola. E o Tablado é justamente isso. O Tablado é um bar que o foco não é nem a gastronomia, só a gastronomia e nem só a arte, né? É um bar de boemia flamenca. Então, claro que quem conhece o Tablado sabe que o carro-chefe é a paella, né? As pessoas querem comer paella, tem paella, mas tem também um cardápio novo de tapas, que é para quem quer ir lá, curtir uma noite, namorar, é a luz de velas, né? E a noite e vai estar recheada show. De shows também, né? E aí o que acontece? A gente faz show lá de quinta, sexta e sábado, durante anos, né? E a gente forma muito bailarino, só que os nossos bailarinos, os nossos alunos nunca tiveram a possibilidade de vivenciar esse ambiente de bar flamenco, né? E aí nós resolvemos fazer um festival abrindo palcos justamente para os alunos. Então, ao todo, nesses 4 dias, são aproximadamente 60 bailarinos que vão passar por lá. O Pedro vai estar no canto e vai encerrar o festival, ele é o solista do último dia. O Pedro, né? Que também é um bailaor. O que é um bailaor, Pedro? É o dançador, né? Seria... É que os andaluzes, eles são... Não vão muito ao colégio, né? Os ritanos são... Enfim, não, é que daí eles acabam encurtando a palavra, daí seria o bailador. Que na Andaluzia é bailaor. Exatamente. Aqui no estado a gente tem assim, um carinho muito grande pelo flamenco, né? A gente vê que também há várias escolas também, isso, né? Então existe uma identificação, né? Mas em geral a gente vê meninas dançando, né? Isso. E há alguns bailaores também, que além de ti, né, Pedro, que estão criando uma trajetória por aí, né? Sim, tem bailaores que estão sendo reconhecidos aqui em Porto Alegre, fora daqui também, na Espanha, no Brasil todo, tem bastante bailaores homens, assim, é engraçado de ver que tem muitas meninas, né, dançando, mas tem uma representatividade, assim, fora os homens, bastante, assim, né, não sei se é porque tem poucos também, né, então, o Marada tem que dançar flamenco. Aqui no, eu até fico, assim, bem contente, né, de poder dizer que do Tablado, em especial, saem grandes talentos. Então, o primeiro grande talento que apareceu, sem dúvida, foi o Pedro, pequenininho, né?
desde pequenininho. E pois é, tem... até tem uma história interessante que eu me lembro que você contou uma vez, né, que o Pedro estava pequenininho lá na Espanha dançando, uhum, e teve uma grande mestre do Flamengo que te chamou no canto e disse assim, fica de olho no teu filho. Aí. É, não foi, foi verdade, foi. Eu pessoalmente, não identificava nele tantas qualidades para o Flamengo. Quem me disse isso foi a Maria Madalena, que era... Foi diretora da Ballet Nacional de Espanha, e no filme Carmen, ela é aquela senhorinha gordinha que dá aula de castanhola, no filme Carmen do Saura. E ela que me disse, olha, faz uns 10 anos que não entra aqui nesse centro alguém com tanto sentido rítmico, tanto ouvido quanto teu filho. E eu achei, ah, tá, obrigado, né? Mas ela pegou meu braço e disse, não, é sério que eu estou te falando. Aí eu comecei a olhar para ele diferente. Tanto é sério que o Pedro está até hoje nessa trajetória, é, né, Pedro? E na Espanha você faz muitos shows também, né? Quando você vai em temporada, né? Quando eu vou para lá, justamente, danço nos tablaus, que era o que a mãe estava falando, né? Eu acho que esse é o grande diferencial, aliás, desse festival, que normalmente a gente faz todo ano espetáculo em teatro. E o tablau tem uma dinâmica completamente diferente, tá grudado no bailarino, né? Tá, é muito de perto, tu vê todas as expressões dele, é muito mais íntimo, né? É, público... E todo grande bailaor de lá que dança em teatro, ele passa obrigatoriamente pelo tablau, que é uma experiência que os alunos estão tendo agora, de que seria para se profissionalizar, digamos, mas para ter uma experiência mais íntima assim com o Flamengo. É, os tablados na Espanha tiveram também uma importância muito grande na história do Flamengo, para consolidar uma classe artística, né? Porque aí pela década de 20, na virada do século, existiam muitos cafés cantantes na Espanha, que o tema principal era as óperas, né? Era, tinha piano, um cantor de ópera, alguma bailarina, e aí com o evento do Flamengo, esse café cantante começou a incorporar no repertório peças flamencas, e bailaores começaram a surgir. Então, foi um momento de consolidação da própria categoria artística do Flamengo. André, quem quiser conferir, então, o primeiro Festival de Flamengo, que acontece de amanhã a sábado, sempre às 8 horas da noite, lá no Tablado Andaluz, pode pesquisar, tem vários pacotes, né? Tem, reservas. E também é legal dizer que hoje está chegando nosso guitarrista, ele está trazendo um guitarrista de Buenos Aires, chamado Moisés Oblitas. Ele toca muito, né? Então ele vai estar na guitarra, o Gustavo no cajón, o Pedro no cante, as professoras vão ser as solistas de cada noite. E aí, durante toda a semana, as alunas vão dançar seus bailes no palco, vai ser bem legal. Tem paelha, tem tapas, tem o que quiser, tem uma festa. Legal, muito obrigado pela participação. Imagina, de vocês aqui. Convite. E para encerrar, então, o que a gente vai ver agora? Uma solar para o Leri. Vamos lá. Y el 25 de junio le dijeron al amargo que ya podéis cortar si queréis la verfao a de tu pao a Dios. Y el 25 de junio le dieron la vuelta a Mao Argo. Que te quería, prima mía, no lo niego. Que no niego que te quería. Que te quería, prima mía, no lo niego. Que no niego que te quería. Lo que me pesa viene la verdad, compañerita mía, y era no haberte conocido. Lo que me pesa viene la verdad, compañerita mía, y era no haberte conocido. No necesito mirarla. No necesito mirarla. Que
que sé que está bailando un flamenca como, que como bailalo.